Pensamento é elétrico. Sentimento é magnético. Teoricamente, campo eletromagnético. O que eu emano volta. Vamos pensar mais um pouquinho aqui? Você é daquele que pensa, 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 eu sou próspero, eu sou rico, eu sou famoso, eu sou lindo. Você está criando a realidade que você quer? Não. E não vai. Pensamento é elétrico. Você está mandando esses pensamentos, o universo afora. Mas percebeu que eles não voltam? Que eles não criam a realidade? Por quê? É isso que eu estou me esforçando para fazer você entender. Sentimento é magnético. Se você não emocionalizar esse pensamento, você não cria.